três palavras que eu acho que nunca disse. Vão ser a primeira vez que as vou dizer. Ao fim de muitos anos, é um prazer estar aqui. Muito boa noite, Gondomar! É uma honra ser recebido em vossa casa. E quem está lá ao fundo é como se estivesse aqui perto do palco. Porque hoje o espetáculo não vai ser aqui em cima, ele vai ser aí embaixo. Toma conta de mim. Como é que é, Gondomar? Só mais uma vez. Deita-me na tua cama e sim. Leva-me por de volta à casa e abre as portas do jardim. Deita-me na tua cama, diz que sim, diz que sim. Leva-me de volta à casa e abre as portas do jardim. Deita-me na tua cama, diz que sim.